Sejam bem-vindos a mais uma incrível oportunidade de aprendizagem. Eu sou a professora Sandra Lopes e estou com vocês na EJA Fase 2. Hoje, na disciplina de Matemática, vamos lá? Sistema de numeração decimal, leitura, escrita e comparação. E o que iremos debater nessa aula? Como será essa aula, professora? Iremos ler, escrever, ordenar e comparar números naturais até a ordem de dezenas de milhar, identificando e diferenciando as classes. Vamos lá. Olhando aqui para a professora agora, vocês irão visualizar o conteúdo que iremos estudar hoje na questão numérica dos números naturais e como fazer a decomposição, a leitura deles e você conseguir visualizar mas de uma forma mais clara a questão da informação numérica que está se apresentando para você. Olha aqui no vídeo. Composição de números naturais. Visualizamos aqui à esquerda, observe o número a seguir, 222. Esse número 222, ele tem quantas ordens? Ele tem três, são três numerais que estão aí, três algarismos iguais. Ele tem três ordens, 222. Esses 222, como é que se escreve? Acima à direita aí, na letra vermelha, você vai visualizar a escrita dele. 222. E eu quero que vocês entendam como. Que existe uma ordem para categorizar esses números. A primeira ordem, a segunda e a terceira. A primeira ordem, que é a ordem de quê? Da unidade. A segunda ordem, que é a ordem da dezena. E a terceira ordem, que é a ordem da centena. Por quê, professora? Como assim? A primeira ordem quer dizer a unidade, 222. Você tem 222 produtos. Esse 200, ele está referenciando ao quê? 200 está a centena, que são duas centenas, que são 200. A dezena, 222. Ele está se referenciando ao 20, que são duas dezenas, que vai completar o numeral 20. E a ordem da unidade, que é referente à unidade, que são quantas? Duas unidades. Então, 200 unidades é igual a 20 dezenas, ou seja, duas centenas. 20 unidades é igual a duas dezenas. E duas unidades igual o quê? A duas unidades, porque você vai ter duas unidades para visualizar. Então, eu quero que você visualize sempre o numeral fazendo a determinação dele. O que é de composição da centena, o que é da composição da dezena e o que é da composição da unidade. Vamos para a próxima leitura aqui. Mais um número bem explícito aqui para que vocês tenham a ideia. Onde tem aí nesses numerais a composição, decomposição e a ordem desses números naturais. Acima à esquerda temos o número 324. O 324, como é que eu posso decompor ele? O número 3, que é relativo à centena, que é 300, ou seja, 300 unidades, 3 centenas. No número 2, que é o 324, que é relativo o 2 a 20 unidades, que são iguais o quê? A duas dezenas. E dezenas. E no 4, que são o quê? Referente a 4 unidades. Ou seja, 324, o 4 referente a 4 unidades, o 2 referente a 20 unidades, igual a duas dezenas, e o 3 referente a 300 unidades, que é igual a 3 centenas. No número mais abaixo, que é um número maior, de uma categoria já de ordem de milhar, temos 122.154. E aqui eu quero que você visualize com a maior atenção. Esse 122.000, vamos lá? O primeiro numeral, ele é relativo ao quê? A 100 unidades, que é uma centena de milhar. O número 2, em seguida, é relativo ao quê? A 20 mil unidades, que é igual a duas dezenas de milhar. O segundo número 2 é referente também a 2 mil unidades, que é igual a 2 unidades de milhar. O número 1 é igual a
100 unidades, que é igual a uma centena. O número 5, ele está referenciando o que aí? As dezenas, ou seja, 50 unidades, que é igual a 5 dezenas. E o número 4, que são 4 unidades. Eu gostaria que vocês tivessem mais uma atenção na visualização desse panorama da decomposição, porque é dessa forma que você, olhando pausadamente, você vai entender como é que esse número se entende e se compreende. Vamos lá, mais uma vez aqui, leitura e comparação, diferenciando as classes da unidade de dezena, centena e milhar. Aí eu trago um numeral no primeiro modelo, que é o quê? 1.000. Está lá, 1 mais 3 zeros, que é referente a 1.000. Uma unidade de milhar. Na próxima, que tem 100, que é igual ao quê? A uma centena. Na próxima, em seguida, 10, que é igual ao quê? A uma dezena. E na unidade, que é 1 de uma unidade. Para que vocês tenham a compreensão de como se faz a descrição desse numeral, dos numerais. No numer na segunda posição, o número 2.000, que está referente ao número 2 mais 3 zeros, que é igual a 2.000, ou seja, 2 unidades de milhar. Para eu montar 2.000, eu preciso ter o quê? 2 unidades de milhar. Uma unidade de milhar é quanto? 1.000. Duas, quanto é? 2.000. E assim por diante. Na centena, que temos duas centenas, que são o quê? 200. Se eu tenho uma centena, eu tenho 100. Na questão da dezena também, se eu tenho uma dezena, eu tenho 10. Se eu tenho duas, como está apresentando aí, eu tenho 20. E na unidade, mais uma vez, duas unidades. Então, esse quadro é para que vocês tenham essa visualização de como se faz a composição desses numerais. Gostaria que vocês visualizassem com muita atenção e, se possível, voltassem o vídeo para olhar com uma maior atenção. Vamos lá para outro processo aqui, números naturais. E aqui eu trago para vocês o numeral, a escrita por extenso, que vocês precisam ter essa compreensão da escrita também, o valor posicional e como posso fazer esse valor posicional, ou seja, o valor que é apresentado, sendo apresentado numa forma de adição ou também, se preciso for, na multiplicação. Vamos lá. Eu tenho o numeral 68. Está escrito por extenso aí 68. O 68, o 6 está referente ao quê? A 60 unidades, que são o quê? Que é igual a 60. E essa 60, eu preciso de quantos? De quantas dezenas para montar 60? Eu preciso de 6 dezenas. E lá embaixo, o 8, que é referente à unidade, que são 8 unidades. Então, eu tenho 68 unidades. Para que eu possa representar de uma forma bem clara na dezena, eu posso fazer como ali? 6 vezes 10, que é igual a 60. Ou eu posso fazer como? 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10, 10 mais 10, 6 vezes, que vai ser também igual a 60. Então, eu posso fazer essa representação tanto com a multiplicação, no 6 vezes 10, ou somando 10 vezes 6 vezes. Olha aí o resultado, 60 mais 8. Abaixo também, eu tenho o numeral 471. 471. Esse numeral, ele pode ser representado de que forma? O 400. Eu preciso ter quantas vezes 100 para ter 400? Eu preciso ser 4 vezes 100, que é igual a 400. Ou fazer uma somatória de 100 mais 100 mais 100 mais 100, ou seja, 104 vezes. Você pode fazer essa representação tanto na multiplicação, de uma forma mais direta, ou de uma forma mais detalhada na somatória, ou seja, na adição. E esse quadro também é um quadro que você pode olhar mais detalhadamente, voltando e pausando esse vídeo para que você tenha uma compreensão mais ampla. Aqui eu trago um exercício para o nosso cérebro agora. Vamos lá, é bem simples. Eu tenho a ordem numérica, que é 32, e o 32. O 3 representa o quê? A dezena, já está lá dizendo em cima, né? O dezinho de dezena. E o 2 eu represento o quê? A unidade. Então, eu tenho 3, no numeral 32, eu tenho 3 dezenas e 2 unidades. No 75, eu tenho quantas dezenas? Eu tenho 7 dezenas e 5 unidades. No 63,
Eu tenho quantas dezenas? Representando 63, eu tenho 6 dezenas e 3 unidades. E eu quero que vocês também escrevam por extenso ao lado. Eu quero que vocês, nesse momento, parem, olhem, visualizem essa atividade, façam o exercício no caderno e o detalhamento dela, prestando atenção para que vocês pratiquem essa orientação da organização numérica dentro do processo do que é dezena e unidade. Mais um desafio, mas antes desse desafio, eu vou falar com vocês aqui. É muito importante que a matemática ela seja visualizada de uma forma muito pausada e calma, porque existe processo de entendimento que é feito com a prática e com a visualização. E essa visualização ela tem que ser feita muito atenta, de uma forma muito atenta. Vamos lá. Esse desafio eu trago para vocês aqui. A unidade de milhar, que é 1.000 e 2.000, centena, que é 100, 200 e 100, dezena, 50, 20, 70 e 50, e na unidade 4, 2, 5 e 6. E aí, o que é que eu quero que vocês façam? Nessa composição numérica aqui, esses números eles estão que em decomposição. E eu vou querer que vocês integrem essa decomposição e informem o número que se referencia. Ou seja, 2.000 mais 200 mais 20 mais 2 é referente a quanto? 100 mais 70 mais 5 é referente a qual categoria numérica? 50 mais 6 é igual a que categoria numérica? Mais uma vez, solicito que vocês tenham atenção, pause essa visualização do vídeo, etapa a etapa, e pratique bastante os exercícios propostos. Até a próxima aula, grata pela atenção de vocês.